Nós seguimos aqui na nossa cobertura aqui na CNN nesta noite de domingo, ouvindo todos os esforços das autoridades municipais das cidades do litoral norte que foram atingidas, das autoridades estaduais. O governador Tarcísio de Freitas já esteve conosco. E das autoridades federais que também estão mobilizadas. Já falamos com o ministro Valdez Góes, de Integração e Desenvolvimento Regional. E agora vamos falar com o ministro de Portos e Aeroportos, Márcio França, ex-governador de São Paulo, ex-prefeito de São Vicente, conhece muito bem também a região do litoral aqui de São Paulo. Ministro, uma boa noite para o senhor. O senhor foi o primeiro que informou dessa primeira liberação de recursos, R$ 2 milhões, por meio da autoridade portuária, para atender tanto na região de Santos, que tem o Porto de Santos, quanto a região de São Sebastião, tem o Porto de São Sebastião, e lá é a região mais atingida, a cidade de São Sebastião, já somando 23 mortes. Queria que o senhor falasse como vai ser a utilização desses recursos iniciais e qual a expectativa para que o governo federal ofereça mais apoio e também mais recursos financeiros por diversas outras pastas para atender as vítimas das chuvas no litoral de São Paulo. Mais uma vez, uma boa noite, ministro. Boa noite, Yuri, Larissa. Olha, o presidente Lula ligou já na hora do almoço para pedir que nós tivéssemos agilidade no sentido de ajudar as pessoas do litoral norte de São Paulo, mas também de todo o litoral. O Porto de Santos é um porto público, é uma autoridade portuária pública, então nós fizemos um contato ali com a autoridade para ver qual é o valor de recurso que pode ser feito de maneira imediata, em 48 horas, e esse era o número que podia ser feito, R$ 2 milhões, se comprasse emergências, né? Remédio, roupa, comida, enfim. Mas, claro, falei com o governador Tarcísio, falei com os outros ministros e com os prefeitos para ver quais são as emergências, porque você sabe que São Sebastião tem um porto do governo federal que está cedido ao governo do estado de São Paulo. Então, ele é um porto importante, mas o Porto de Santos é muito maior, tem condições de ajudar. A Guarda Portuária, os práticos me ligaram do Brasil para oferecer suporte das lanchas, enfim, vários terminais ligaram pedindo para poder ajudar. Nessa hora da emergência, não dá para você ter nenhum tipo de rancor ou qualquer tipo de restrição, né? Então, nós estamos tentando fazer com que todo mundo chegue lá e possa sair, porque são muitas praias. Você se lembra, São Sebastião é uma cidade que tem um morro logo e depois você encontra a estrada e a estrada dá na praia. Então, essa divisão faz com que as pessoas fiquem isoladas conforme tem a chuva e as cachoeiras, enfim, derrubaram estradas, as pessoas estão isoladas. Nós vamos tentar ajudar todo mundo. O presidente Lula, depois que eu falei com ele na hora do almoço, mais ou menos, ele decidiu ir para lá. Então, estamos voltando. Eu estava num roteiro aqui, estou em São Luís, Maranhão, iria para Belém, Manaus, depois Roraima durante o carnaval. Estou voltando amanhã bem cedinho para tentar acompanhar o presidente Lula aí nessa situação de emergência que nós estamos passando no litoral norte de São Paulo. Deixa eu trazer para a nossa conversa aqui, ministro, a Larissa Rodrigues, direto de Brasília, também vai fazer uma pergunta para o senhor. Ministro, boa noite. Pena a gente falar nessa situação. Ministro, o senhor que conhece tão bem São Paulo, imagino que se para mim, que não sou daí, já é tão terrível, imagina para o senhor. Mas até pelo seu conhecimento, qual a expectativa do que dá para ser feito? A gente está até vendo quase que vai ser uma reunião ministerial amanhã, né? Toda hora sai a confirmação de um ministro na companhia do presidente Lula. O que o senhor acha que pode ser feito de forma conjunta? O porquê também mobilizar todos os ministros de uma vez para estarem lá amanhã? Olha, Larissa, a primeira coisa importante de mudança no cenário brasileiro é estarmos no governo federal, governo do estado e as prefeituras, independente das posições políticas ou ideológicas, partidárias que cada um tem. Isso já é uma mudança importante, né? Mas acho que o presidente Lula, claro, tem a capacidade, ele viveu ali, viveu em Guarujá, em Vicente Carvalho, uma área muito próxima dessa área de São Sebastião, ele sabe
o quanto que as pessoas sofrem. Ali nós temos um pouco do que é o Brasil. Casas muito sofisticadas, ambientes sofisticados, muita riqueza, beirando as praias, e as pessoas que vieram construir essas riquezas morando nos morros, parecido assim com o ambiente que nós temos no Rio de Janeiro. Então, você, a qualquer instante, você tem tragédias como essa aqui. Nós precisamos diminuir essas distâncias, né? Então, voltar a ter construções populares, para pessoas terem residências em ambientes que não sejam de morros, de encostas. Eu lembro, e falei há pouco, que eu tive lá naquele grupo de trabalho da transição, do grupo de Ministério das Cidades. E fui prefeito ali de São Vicente, enfim, e é incrível. Mas o governo passado havia deixado para todo o problema de encostas, tragédias e defesa civil, R$ 400 mil para o Brasil inteiro. Só em Salvador tem mais de 100 milhões de obras para serem pagas esse ano. Então, era um absurdo, um número completamente impossível de ser cumprido, de tão pequeno. O presidente Lula, com a aprovação da PEC, conseguiu devolver um pedaço desse valor e certamente amanhã encontrará soluções financeiras como essa que nós encontramos, do Porto de Santos, ajudar a tragédia com recursos do Porto de Santos. Ministro, o prefeito de São Sebastião estava conosco agora há pouco, Felipe Augusto, falou inclusive da necessidade de fazer o resgate de algumas pessoas que estão em áreas isoladas, talvez por meio marítimo também. Mas tão logo a situação se resolva ou as condições climáticas melhorem, porque a situação das estradas está bastante debilitada. O acesso a algumas regiões como Juqueí, Vila Açaí, perto da Barra do Saí, o senhor mencionou lugares que têm esse contraste. Talvez esse pedaço ali de São Sebastião seja um dos que mais tem esse tipo de contraste. Queria saber se da pasta do senhor, especificamente nessa da área que o senhor atua, também se pode ter algum tipo de colaboração nessa logística, caso seja necessário, porque há uma série de famílias em situação isoladas, não só que moram nessas cidades, mas de turistas que foram passar o carnaval e agora muitos deles nem conseguem ter acesso. A pasta do senhor cuida de infraestrutura portuária, mas também teria como ajudar, por exemplo, nessa questão logística, caso seja necessário algum tipo de operação de traslado, de transporte de pessoas pelo mar? Claro, Yuri, essa é a vantagem, né? Nós temos um porto público com estruturas públicas. Então, todos os práticos que estão atuando em Santos, que têm várias lanchas, os terminais portuários colocaram suas lanchas, seus barcos à disposição, para que nós pudéssemos amanhã começar a retirar as pessoas. Não é qualquer lancha que chega no litoral norte, porque também não é qualquer lugar que você pode parar uma lancha grande, um barco de grandes dimensões. E também, como vocês têm a vantagem de ir pelo sinal, nós temos que alertar as pessoas que não fiquem assim com um desespero, porque no fundo o roteiro das águas já foi. Nós temos que agora separar esse desespero e colocar algumas pessoas no seu tempo para que elas possam voltar para os seus lugares. Nós vamos ter barcos, vamos ter lanchas, vamos ter as balsas para poder fazer transporte, mas não pode ser qualquer lancha que para lá. Então, o Porto de Santos, a autoridade portuária, já colocou à disposição todas as nossas embarcações para fazer esse traslado. A Marinha Brasileira vai colocar os seus barcos também, mas tem que lembrar que isso também não pode ser feito através de barco, porque nós temos muitas pessoas que têm sua vida vinculada à cidade. Então, não é só a questão de transportar de volta para São Paulo. Tem as pessoas que São Sebastião é uma grande cidade, Caraguá, Ubatuba, lá vivem mais de 300 mil pessoas que moram lá. Então, nós não vamos transportar para lugar nenhum. Elas têm que ser cuidadas ali mesmo.
Essa estrutura, ministro, essas embarcações podem ser utilizadas também para levar recursos como mantimentos. A gente está vendo uma mobilização já grande nessas comunidades. O senhor imagina que seja necessário, não só agora, de forma urgente, mas ao longo dos próximos dias, algum tipo de mobilização nesse sentido também para se levar suprimentos para as famílias desabrigadas? Sabe, a gente tem tentado demonstrar ao Brasil, nesse curto período de poucos dias aí do presidente Lula, que os portos e aeroportos, eles não são simplesmente um meio de exportação, de turismo. Eles também são uma forma de integração nacional. Igual aconteceu lá com os Yanomamis, né, que a gente estava indo daqui, porque estava em São Luís do Maranhão, estou hoje aqui, ia para Belém amanhã, depois ia para Manaus e depois para Roraima, para demonstrar isso, que é possível com isso também você fazer integração nacional. Então, aeroporto e porto é necessário para que as pessoas se sintam presentes e possíveis de ir para qualquer lugar. Mas só que não adianta ter tudo isso num momento como esse, nós temos que primeiro cuidar da emergência, por isso nós estamos voltando. Então, nós temos a preparação para chegar lá, servir as pessoas ou fornecer às pessoas os meios necessários para que seja na emergência. E depois, naturalmente, essas estradas serão refeitas. Mas esse litoral de São Paulo, igual a outros litorais do Brasil, as encostas do morro, especialmente no sul do país, elas ficam muito próximas do litoral. Então, do lado de cá, onde, da estrada à direita, ficam as casas das pessoas que têm um pouco mais de recursos, e para cima ficam as pessoas mais humildes, que vieram para construir essas casas. Nós temos que aproximar essa situação e tirar essas pessoas dessa situação de tanto risco. Larissa? Ministro, o senhor que foi governador de São Paulo, sempre que acontece uma tragédia dessa, a gente fica pensando o que que daria para ter sido feito, né? Qual que é a análise do senhor sobre isso, em especial, o que fazer para isso não se repetir, né? Olha, acho que o primeiro ponto, nos últimos 4 anos, nós tivemos um problema grave, que foi a supressão dentro do sistema de habitação brasileiro, construção de casas para habitação popular de um salário mínimo até 2 salários mínimos. Nós tínhamos que ter essas casas, porque essas casas são as casas que são feitas para pessoas que precisam. Então, isso foi uma tragédia nacional. Eu acabei de falar para vocês sobre a defesa civil, que foi retirado o recurso, mas no caso da habitação popular de um salário mínimo, foi reduzido para zero. Durante 4 anos, não tivemos nenhuma construção de casa popular de um salário no Brasil. Nós precisamos voltar a construir para que as pessoas não precisem ocupar essas encostas. Ministro, ainda sobre o atendimento a essas pessoas e a reconstrução dessa estrutura também, vou pegar um pouco do gancho que a Larissa mencionou, da sua experiência tendo sido governador aqui do estado de São Paulo. A rodovia Mogi Bertioga, que faz a ligação aqui da região metropolitana com o litoral, a Libertioga e depois São Sebastião, ela tem um histórico de problemas de deslizamento de terra, de encostas. Muito já foi feito, mas ainda, como a gente viu hoje, essa situação novamente levando à interdição da rodovia. Pela sua experiência de ter sido governador, quando que o senhor acha que as rodovias que fazem essa ligação entre a área de Planalto, que é onde fica a capital, a Grande São Paulo e o litoral, vão conseguir estar plenamente livres, ou de acidentes geológicos como esse? Ou o contrário, diante do que a gente está vendo de mudanças climáticas, a tendência é que isso continue ocorrendo e o que as autoridades têm a fazer é buscar o máximo de alerta para as pessoas não se deslocarem em proximidade de grandes tempestades, como que ocorreu no fim de semana. Bem, a Mogi Bertioga é uma estrada feita pela coragem de um prefeito na época, né, que conseguiu interligar Mogi até Bertioga com uma estrutura financeira do próprio município de Mogi, que era um homem público que via além do seu tempo. O governador Alckmin, na época, né, agora vice-presidente da República, ele construiu uma segunda pista, que é Tamoios. Essa sim, no padrão de imigrantes, uma obra de 5 bilhões, a maior obra,
pública do país, e a parte da serra já foi toda feita, está chegando em São Sebastião, Caraguá, enfim, uma obra bem grande, bem mais estruturada. A Mogi Bertioga é uma pista como se fosse a antiga Anchieta, Caminho da Serra, e a Tamoios é como se fosse a Imigrantes, uma obra bem mais moderna, bem mais nova e muito estruturada. O problema é que você não dá conta de seguir todo esse ritmo, né? Então, nós precisamos criar alternativas para, com o tempo, né, encontrar alternativas que não sejam só essas pistas antigas. A Mogi Bertioga, ela fica num trecho de serra, igual a Tamoios, só que a Tamoios é muito mais preparada e ela não teve problemas. Teve problema foi a Mogi Bertioga. Pois é, ainda para a gente encerrar aqui, ministro, sobre essa questão das dificuldades de fazer essa ligação e desse volume. E o senhor também tem uma experiência com o setor de turismo e sabe o quanto essas cidades do litoral de São Paulo têm uma economia em que o turismo é muito importante. Quando ocorrem tragédias assim, qual é o impacto que acaba ocorrendo no turismo e como essas cidades, quanto tempo uma cidade como São Sebastião, ou pelo menos as praias da Costa Sul que foram mais atingidas, na sua avaliação, levam para conseguir se recuperar? A gente viu isso em diversas outras regiões do país. O senhor mencionou que esse litoral sul do Brasil, não só aqui de São Paulo, Rio de Janeiro também, Angra dos Reis, Paraty, também já viveram situações dramáticas assim. O quanto essa prevenção também é importante para preservar o turismo, que é tão fundamental para essas cidades? Você sabe, Yuri, isso é um dilema que nós vivemos, né? Para você fazer as casas, as construções, as casas mais modernas das pessoas que têm dinheiro, a gente traz muita gente para a construção civil. Essas pessoas acabam acumulando ali uma vivência com o ambiente daquela região, criam relações e precisam morar. Não tem moradia, elas vão para as encostas. É comum isso em todo o litoral de São Paulo. Precisamos reformular, né? Não é possível. Nós temos 5, 10 mil pessoas que têm casas sofisticadas, melhores casas, estrutura mais bem montada, e uma multidão de gente no contorno. Um dia, essas pessoas, essas situações irão se encontrar, como aconteceu agora. A gente lamenta, porque no fundo, eu acho que o processo eleitoral recente demonstrou que as pessoas querem encontrar esses dois mundos do Brasil para fazer um mundo mais equânime, com menos distinções, né? Dá para você ter uma montoeira de casa assim, pendurada em todas as coisas de risco, misturadas com um monte de gente que tem tantas condições. Para isso que existe o Estado, nós temos que equilibrar essa situação, gerar emprego decente. E, acima de tudo, moradia decente. As prefeituras da região muitas vezes fecharam os olhos para situações de construção de imóveis em áreas que sabiam que não eram permitidas e que criavam riscos. Não tiveram força, não tiveram pulso, né? Prefeitos que foram irresponsáveis em diversos momentos. Mas agora não adianta discutir isso, nós temos que consertar. O presidente Lula veio para isso. Nós estamos tentando fazer de maneira mais depressa possível para ajudar o governador a resolver essa situação. Márcio França, ministro de Portos e Aeroportos, nos atendendo aqui ao vivo na CNN na noite deste domingo, em deslocamento para poder também participar dos esforços de atendimento às cidades do Litoral Norte. Ministro, mais uma vez, obrigado por estar conosco. Um bom retorno ao senhor e até a próxima. Obrigado, meu. Obrigado.